Se o papo é gol, é melhor chamar o Lewandowski. Rei da brocagem, a artilharia, sua síndrome. De tanto gol já entrou até pro livro dos recordes. Esse daí não tem dó nos seus genes. Quer 5 gols em só 9 minutos, o cara faz. Deixou o Guardiola babando igual nenenzinho do pai. Na temporada é gol todo jogo, tá cheio de gás. Não tem um fim, o seu dom surpreendente. Não dá pra parar o Lewandowski, tá não, o cara mete gol à vontade. Deixa a zaga inteira em choque. Bota querosene no seu mingau. Explode em campo, é só gol brutal. Explode, yeah. Explode, yeah. Explode. E ganhou até permissão papal pra ser um matador infernal. Tudo que é tipo de gol oferece em seu menu. De letra, cabeça, voleio e se pá até com bumbum. Tem poder suficiente pra ser do MCU. Um senhor, brocador, indecente. Não dá pra parar o Lewandowski, tá não, o cara mete gol à vontade. Deixa a zaga inteira em choque. Bota querosene no seu mingau. Explode em campo, é só gol brutal. Explode, yeah. Explode, yeah. Explode. E ganhou até permissão papal pra ser um matador infernal. Se o papo é gol, é melhor chamar o Lewandowski. Rei da brocagem, a artilharia, sua síndrome. De tanto gol já entrou até pro livro dos recordes. Esse daí não tem dó nos seus genes. Quer 5 gols em só 9 minutos, o cara faz. Deixou o Guardiola babando igual nenenzinho do pai. Na temporada é gol todo jogo, tá cheio de gás. Não tem um fim, o seu dom surpreendente. Não dá pra parar o Lewandowski, tá não, o cara mete gol à vontade. Deixa a zaga inteira em choque. Bota querosene no seu mingau. Explode em campo, é só gol brutal. Explode, yeah. Explode, yeah. Explode. E ganhou até permissão papal pra ser um matador infernal. Tudo que é tipo de gol oferece em seu menu. De letra, cabeça, voleio e se pá até com bumbum. Tem poder suficiente pra ser do MCU. Um senhor, brocador, indecente. Não dá pra parar o Lewandowski, tá não, o cara mete gol à vontade. Deixa a zaga inteira em choque. Bota querosene no seu mingau. Explode em campo, é só gol brutal. Explode, yeah. Explode, yeah. Explode. E ganhou até permissão papal pra ser um matador infernal. Se o papo é gol, é melhor chamar o Lewandowski. Rei da brocagem, a artilharia, sua síndrome.
De tanto gol já entrou até pro livro dos recordes. Esse daí não tem dó no seu genes. Quer 5 gols em só 9 minutos, o cara faz. Deixou o Guardiola babando igual nenenzinho do pai. Na temporada é gol todo jogo, tá cheio de gás. Não tem um fim, o seu dom surpreendente. Não dá pra parar o Lewandowski. Tá não, o cara mete gol à vontade. Deixa a zaga inteira em choque. Bota querosene no seu mingau. Explode em campo, é só gol brutal.